あと一息です。ではもう一回次のお散歩に出発。Quem me ganhou? Dingo-dong. Ai, que lindo! Deixa eu ver. Ai, gente, olha que coisa linda. Olha que lindo. Olha a Yumi. Que lindo. Olha isso, que coisa linda. Esse é cobinha. Olha quanto lacinho lindo. Olha a Yumi. Aqui é a Yumi. O que, que você achou? Você gostou? Isso. Esse é cocô. Olha aqui. O que, que você achou do lacinho? Pela. Ai, que lindo. Fala. Ai, olha, gente, que capricho. Deixa eu virar aqui. Vou mostrar pra vocês. Ó, foi correndo mostrar pro papai. Olha, gente. Que coisa. Olha aqui, a Yumi. Ele mexe. Mexe? Ó, vai lá correndo contar pro pai. Ele mexe. Ele mexe. Como é? Vamos ver como que fica? Vamos? Vamos colocar? Esse. Vai mostrar tudo pro papai. Esse. Olha que capricho. Gente, que coisa linda. Obrigada, Kátia. Amei. Vou colocar na Yumi. Ai, gente. Olha esse.
Ó, toda empolgada, viu? Tá mostrando ali pro papai. É muito capricho. Muito obrigada mesmo, né? De coração. Fala assim, Ayumi. Arigato! Que lindo. Vamos colocar pra ver como fica? Vamos? Olha isso, gente. Tirei da embalagem. Olha que capricho. Muito lindo. Amei, amei. Olha. Que lindo, Ayumi. Ayumi, olha aqui. Ai, que lindo. Esse é cocô. Esse aqui? Um bichinho que mordeu, né? Você viu o lacinho? Que lindo. Ele mexe, Ayumi. O que tem aqui dentro? O que, que tem aqui dentro? Hum? Estrelinha? E nós estamos aqui, ó, no Minami Park, tentando te fazer uma sessão de fotos da Ayumi. Porque ela ganhou esses lacinhos lindos, olha. Deixa eu mostrar aqui. Isso, assim. Papai tá tentando tirar um monte de foto, olha. Deixa eu mostrar aqui, papai, rapidinho. Olha o laço, que lindo que ela ganhou. Não, tira a linguinha daí pra boca. E tem mais esses daqui, ó. Aqui, ó. Ayumi. E a gente tá tirando fotos dela aqui no Minami. Eita, tá caindo. Olha, parece uma boneca. E tá indo embora a modelo, papai. Vai lá atrás, senão ali não sei se tem grade. Aqui é tudo cercado, essa não tem a parte boa, né? Então, aí estamos, que nem eu tava falando, né? Aí me ganhou alguns lacinhos, olha. Tem esses lacinhos lindos. E eu tô aqui numa sessão de foto aqui no Minami. Minami Park de Okazaki, ó. O tempo agora tá gostoso, que antes estava bem quente. E agora baixou o sol. E nós viemos aqui. Lugar perfeito, né, gente? Natureza. A foto fica linda. E tá lá a modelo, olha que linda. O papai tá dando uma de fotógrafo e a mamãe tá fazendo... Como que fala quando tá gravando por trás das câmeras? Eu não sei. Make off. Make off. Ok. Passa a mãozinha aqui assim. Isso. Agora espera aí. Fica aí. A pose da modelo. Fica aí. Muito bem. Aqui. Cadê o sorrisão, né, neném? Dá um sorrisão, neném. Olha aqui. Olha aqui. Ai, que linda, mas é. Ai, o que, que tinha aí? Hum? É da árvore? Ué, essa caiu. Como eu tava falando pra vocês, né? Nós viemos aqui no Minami Park pra fazer uma sessão de fotos da Ayumi, né? Porque ela ganhou alguns lacinhos lindos, olha. Tem mais lá em casa, eu não trouxe todos, né? Olha isso, gente. Da Amy Laços. E tem dois ali com ela. Aí eu vou deixar aqui pra vocês o Instagram da Kátia, da Amy Laços. Lindos os lacinhos, vocês vão amar. Olha como que fica lindo. Olha que princesa que tá caindo. Ela tá pulando, mas olha que lindo isso. E eu vou deixar umas fotinhas que tiramos aí da Ayumi pra vocês verem também. Esse parque aqui no Minami nós já gravamos aqui. Tem vídeo no canal. Tem uma roda gigante ali, ó, gente. Eu tenho medo de roda gigante, não vou de jeito nenhum. E eu fui nesse dia morrendo de medo. E ó, como que é o parque aqui, ó. Esse parquinho é gostoso pra criança. Os brinquedos, eu acho que são Hakuen. Para as crianças estarem brincando, tem um trenzinho, ó, que passa aqui também. E é bem gostoso aqui, ó. Em Okazaki, Minami Park. Aí tem carrossel, tem esses bichinhos. Tem mais brinquedo lá para cima também. E é tudo Hakuen. Pra cá. Ayumi. E o Júlio lá, ó. Olha lá o trem, Ayumi. Vem cá ver o trem. Olha o trem passando. Ela adora trem.
Dá tchau pro trem, Ayumi. Dá tchau pro trem. Dá tchau. Dá tchau pro trem. Ninguém deu tchau pra você, Ayumi. Bye bye. Outro dia nós traz você pra andar no trem. Que legal, Ayumi. Olha aqui. Ayumi. Que legal. Ela tá com uma cara de tipo, que coisa é essa? Fica sentadinha. Senta, sentada. Senta. Vai cair de lado aí, ô. Fica você do outro lado lá que é melhor. Não, o quê? Não gostou? Quer descer já? Nem compensa pagar então, Ayumi. Ué, desistiu, o negócio tá funcionando ali, ó. Ficou. Aqui, ó. Aqui, ó, vem cá nesse. Desistiu? Nem adianta pagar então pra ela ir. É que acho que o volante desse também é ruim, é alto. E nem tem graça, porque, meu. Ela nem ficou, o brinquedo ficou lá sem ela. E toca bastante, né? É? Foi só 20 ienes, não para de tocar? Ela quer ir no... Ela quer que fique parado. É. Aí aquele dia nós chegamos aqui meio tarde, né, no parque. Aí voltamos aqui no outro dia agora pra deixar a Yumi brincar um pouquinho, né? Aí de coincidência a gente descobriu que tá tendo um evento, né, Dri? Isso, de bombeiro, mas tá lá do outro lado, no outro estacionamento que tá lotado, né? Aí tem bombeiro, polícia, para as crianças tirarem fotos com eles também, né? Aí no parque onde a gente já vem normalmente também tá com algumas barraquinhas, e daí a gente vai mostrar pra vocês. Tem uns caminhãozinhos, né? Olha, isso aqui é crepe, coisa pra comer. Aí aqui tem também uma carninha, acho que é, tem suco. E ali tinha kakigori. A gente tá querendo levar a Yumi no trenzinho, que ela gosta de trem, olha. No trenzinho ali. É comprar o bilhetinho. E ela tá ali, ó, com o Júlio, ó. Bora andar de trem? É aqui que compra? Vamos ver, então. A Yumi vai andar no trem. Olha que legal! E aí, amor? Super aventura, super radical. A Yumi tá feliz. Fala assim. Olha, Yumi. Olha. Bye bye. Dá bye bye pro tiozinho. Dá bye bye. Bye bye. Olha. Olha lá pra mamãe fazer. Já tá acabando, né, Yumi? Olha aí, Yumi, o panda. O trem, ele é bem
baratinho, custa 60 ienes por pessoa. E a Yumi, que nem ela é pequenininha, ela não paga. Então é bem baratinho. Então você que mora aqui na região perto de Okazaki ou em Okazaki, traga suas crianças aqui. Bem baratinho os brinquedos, né? Acho que tem brinquedo que acho que é Hakuen, é tudo bem baratinho. Juro que é na roda gigante, mas eu não gosto de roda gigante. Ó, vamos ver. Cadê a Yumi? Tá ali subindo escada, ó. Vamos ver qual que vai ser a próxima aventura. Será que a Yumi vai ficar com medo? Aí esse brinquedo aqui, ó, ele custa Hakuen por pessoa. Vamos ver se a Yumi vai ficar com medo ou não. Agora onde que nós vamos, ô Júlio? É, vamos tentar ir na roda gigante, convencer a esposa de ir lá. Ela quase não tem medo de altura. Eu odeio roda gigante. Mas vamos lá, né? Então a roda... Yumi gostou. Ela gostou do esquilo, né? Gostou, queria ficar lá. Até chorou por causa de ficar lá. Então agora nós vamos na roda gigante, aí eu vou gravar lá em cima pra vocês. Aí a roda gigante, ela é Hakuen por pessoa. Então bora lá. Toda animada, acho que ela nem sabe o que está acontecendo. Nós estamos então agora aqui dentro da roda gigante, olha, do panda, bonitinho, ó, o adesivo do eles panda. Eles já deixam já aqui para vocês. Aí vamos dar uma olhadinha para baixo. E já tá alto. Olha o brinquedo que a gente foi ali. Aí dá para ver todo o parque. Tá ali. A Yumi fica quieta aí, hein? Não saia daí. Não ande. Não se mexa, Yumi. Não, não, não balança. Não balança. O Maio e a Yumi aqui. Caiu o boné, Yumi? Eu acho que é da primeira vez que tá com mais medo. Só não pode parar. A Yumi fica quieta. Não se mexa, Yumi. Estátua. Eu vou tentar filmar. Olha ali pra baixo, Yumi. Olha, Yumi. Que alto. Agora que ela viu. Ela vai subir rapidinho. Vou filmar ali embaixo pra vocês verem a altura. É a altura. Dá pra ver ali, ó. Sozinho, ó. Ainda nem tá no mais alto, Adri. Ainda não? Cacá, Júlio. Não precisa falar, não. Arigato. Eu vou gravar ali embaixo pra vocês. Não. Acho que dá pra ver assim, ó. Que aí dá pra ver, né? Ó. A altura que tá, ó. Ali, ó. Ó, ó. Olha as pessoas ali, ó. Pequenininha. Olha o tamanho do carro. Olha o tamanho do carro. Ai, que vento que tá entrando. Ai, ai, meu Deus. Balançando. Lógico que tá. Olha isso. Olha meu cabelo aqui, ó. Olha isso. Meu Deus do céu. Mas tem que estar vendo bem agora. Bem vendo. Não, esse vento bem agora. Poxa vida, não tá ventando até agora. Eu tô gostoso dele, né? Tá até que bem paradinho. Ah, tá gostoso, tá dando frio na espinha aqui, ó. Olha o vento, gente, olha o meu cabelo. E já falou que não tá dando vento? Você tá doido? Ainda bem que já tá descendo essa bagaça. Gente do céu, que medo. Olha os prédios lá, ó. Olha, tá pra ver. Ah, é você que tá fazendo vento todo assim. Vou mostrar ele, cara. Nossa, que medo. Eita, lasqueira. Olha, que alto. Vento, gente. Vem agora. E merece. A vista de Okazaki, gente. Cidade de Okazaki, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Ó, o Ion tá ali. Não. Ali atrás, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Cadê? Ah, meu Deus, aqui, ó. Esse vermelhinho aqui, ó, é o Wing Town.
mas eu não sei onde tem mais coisa. Ele já tá descendo já. As pessoas ali. Agora já tá descendo, agora já tá de boa. E aí, Yumi, gostou? Então, peraí, da roda gigante? Porta. Olha, acho que é desse. Você gostou? Foi da hora? E aí, Mo, tá satisfeito? Né, convenci ela depois de mais quanto tempo? Uns 2, 3 anos? Da última vez que você subiu aqui? Da última vez que a gente subiu, eu não tava nem grávida da Yumi. Então foi mais disso que tempo. É. Tava nem pensando em ter a dona Yumi aqui, ó. Pequenininha. Bebê! Que você tá gritando pro menino? Bebê! Vamos descer. Já vai descer, vou pegar minha bolsa. Bye, bye. Aqui. Vem com o papai. Então já estamos indo embora do parque, né? Ah, eu me adoro pra caramba. Eu tive momentos de adrenalina que vocês nunca vão poder imaginar. Né? Ainda mais aquele esquilo, né? Que voa esquilo alto. Que voa alto. Eu também tive meu momento de adrenalina teve, ali em cima. A Adri teve. Acho que deu pra pegar certinho, né? Na hora que eu vi que bateu o vento, gente, eu não sabia nem onde que eu segurava ali, ó. Mó desespero. Mas nada então... Que... É isso, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, né? Deu pra gravar um pouquinho de cada coisa. E é isso. Esperamos vocês, então, no próximo vídeo. Não esquece de comentar, deixar seu like, se inscrever se você não for inscrito ainda. Então, até a próxima. Mata, né? Ayumi. Bye, bye. Me deixaram no vácuo aqui. Bye, bye. Bye, bye, Parou. Ayumi. Ih, tá bravo. Tá emburrada que ela tá indo embora. Tchau. Tchau, tchau.